cachoeira. Lá vamos nós. Algum pezinho de coqueiro, de cajá, de goiaba, pezinho de abacaxi. E aqui é a entrada, galera. Da cachoeira do Goiânia. Quem vê e conhece. Pé de açaí, pé de manga. E vamos que vamos. Pé de cupuaçu. Esse aqui. Quem conhece. Tá meio fechado aqui, mas dá pra entrar. Muito pé de cupuaçu aqui, ó. Que é um açaizal. Uma pontezinha aqui pra passar. E aí, galerinha, estamos aqui mais uma vez, depois de um ano, voltando à cachoeira do Goiânia. É isso aí, galera. Vocês podem ver, é apenas o começo de muito sucesso que vai vir pela frente. E vamos que vamos apresentar para vocês aqui. Aqui é apenas o início. Muitos já conhecem. Essa cachoeira tem um localzinho aqui de lazer, você armar uma rede. Ficar tranquilo com a família, né? Aqui pra você é uma mesa, né? Alguns bancos. E segue o fluxo. Aqui você vem, tem uma trilhazinha. Aqui é tudo, tudo simples, né? Mas o bom da vida é a simplicidade. Aqui começa. Tem uma corredeirinha de água. Local é um local de difícil acesso. Vou voltar aqui um pouco, subidinho ali. Aqui já pode, você já pode ver que tem muita árvore, muita árvore. Vocês podem ver que tem uma, acho que aqui é tipo uma barreira aqui, uma cratera. Local lindo, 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 lindo. Lindo. Natureza maravilhosa. Natureza. Tem outro localzinho ali embaixo, que é outro localzinho de lazer. Depois eu desço lá pra mostrar pra vocês. A família já tá ali. Aqui tem outra áreazinha pra você ficar com a família aqui, né? Tranquilo. Que é uma espécie de uma mini caverna. Pra escurecer, a câmera é ruim a imagem, mas tem morcego aí, eu acho. Valeu, galera, é isso aí, testando a nova câmera tomate, e vamos que vamos. Olha que beleza, que maravilha, coisa linda aí, ó. Natureza. Uma redinha atada. Rede atada. Olha aí, pessoal. Isso é coisa linda.
Que maravilha, ó. Maravilha, maravilha, ó. Olha a altura desse paredão. É coisa mesmo. Coisa de Deus, ó. Olha a altura desse paredão. A água cai em cima dessa pedra. Eu vou tentar ir por baixo aqui pra filmar pra vocês. Olha o barulho dessa água caindo. Coisa linda. Essa é apenas a primeira. Tem outra lá. Tem outra aqui, ó. Outra cachoeira aqui, ó. Essa é apenas a primeira. Vocês querem ver a última. Aqui tem outro. Aqui é outra caverna aqui, né? Vocês querem ver a última. Eu vou ver se dá pra ir lá na última. Se der pra... Ó, uma borboleta. Coisa linda, ó. Se der pra ir na última, eu vou filmar pra vocês. Devido ao local tá muito ruim. Tem muito risco lá. De animais. Mas eu vou tentar ir lá na última. Se eu conseguir, eu vou filmar pra vocês. Mas é isso. Isso aqui é a beleza do nosso Pará. É a beleza da nossa cidade. Aí, pessoal, pra vocês verem. O quanto é rico o nosso estado, né? O quanto é rico a nossa cidade. É isso aí. Daqui a pouco tem mais, galera. Valeu. Quem não é inscrito no canal, se inscreva. Deixe seu comentário. Vocês já viram coisa linda? Ative o sininho. Compartilha, galera. Dê uma força aí. E tamo junto.